Cadê seus homens, seu Juca? Onde é que eles estão quando é preciso nos defender? Tá falando de quê, cara? Tô falando do Feliciano. Que os índios mataram ele. O desgraçado tá morto, seu Juca. É isso que nós recebemos de volta? É? Miséria e morte, seu Juca. Cuidado, Firmino. Homem nenhum fala comigo desse jeito. Feliciano morreu. Que descanse em paz. Mas outros virão pro lugar dele. A regra aqui é essa e é assim que nós temos que viver. Isso aqui é a Amazônia, cara. Isso aqui é a selva.